Uma imagem pode ser mais ou menos fiel à realidade. Mas não é a realidade. Ela aproxima-se tanto mais da realidade quanto a sua capacidade de a captar. Por isso, é impossível criar uma imagem fiel de algo que não seja possível humanamente compreender. Tentá-lo é um desafio em glória que nada mais alcança do que desvirtuar, confundir e até ofender a ideia de realidade da qual se pretende a imagem. Quem o faz. Corre o risco de partir à procura da realidade e nada mais encontrar do que uma imagem pálida, se não mesmo falsa, por mais que a imite. Afinal, é por isso que encontrar a própria realidade e não a sua imagem é um importante passo para uma existência plena. Olá, que bom que é nos podermos reencontrar novamente mais uma noite. Seguramente ontem tiveram a oportunidade, de uma forma agradável e prazerosa, ficarem a discutir um pouquinho mais, a debater um pouco mais sobre a Palavra de Deus. Hoje pretendemos estudar sobre o segundo e o terceiro mandamentos. Iremos aprender possivelmente algumas coisas pela primeira vez e, sem dúvida, que se é o nosso objetivo. Sabermos e conhecermos a palavra de Deus, então na graça de Deus vai ser também um excelente encontro. E como ontem, vamos pedir então a bênção de Deus, fazendo uma prece ao Senhor para que Deus possa estar presente e nos faça compreender a Sua palavra. Oremos então. Querido Deus e nosso Pai, obrigada por mais um momento permitir que nos possamos encontrar e nos possamos reunir acima de tudo à volta da Tua palavra para descobrirmos, para compreendermos, para desejarmos colocar em prática na nossa vida as orientações que tu deixaste para toda a humanidade. Obrigada por esta palavra que é como uma bússola, como um mapa que nos orienta em relação ao caminho certo, e te pedimos que possas abençoar cada um de nós e que neste momento sintamos a benção do teu espírito para compreendermos a sagrada escritura. Te pedimos tudo isto e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Hoje vamos então, como havia dito, estudarmos o segundo e o terceiro mandamentos. E como sabem, ontem já vos disse o livro que vamos mais usar ao longo desta semana, é, então o livro de Êxodo, no capítulo 20, onde se encontram os dez mandamentos, e vamos ler então desde o versículo 4 até ao versículo 7. Não farás para ti imagem de escultura nem semelhança alguma do que há em cima nos céus, nem em baixo na terra, nem nas águas debaixo da terra, não as adorarás, nem lhes darás culto, porque eu sou o Senhor teu Deus, Deus zeloso, que visito a iniquidade dos pais nos filhos, até à terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem, e faço misericórdia até mil gerações daqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. No versículo 7 encontramos o terceiro mandamento: Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. Antes de prosseguirmos adiante, gostava apenas de ter uma palavra atenciosa com todos aqueles que nos ouvem e que, pela primeira vez, possivelmente, estão a abrir este livro como uma descoberta num ensinamento que. Possivelmente nunca vos havia sido dado. Em relação particularmente ao segundo mandamento, e visto que temos uma herança religiosa em que fomenta a adoração a Deus através de imagens, queria dizer-vos que acredito sinceramente que, acima de tudo, Deus compreende a vossa sinceridade, Deus compreende a vossa devoção, Deus compreende, sem dúvida, o vosso desejo em quererdes, acima de tudo, amar o Senhor. E por isso é que hoje sei também que tereis todo o desejo e toda a vontade de conhecerdes o porquê de estar no segundo mandamento esta orientação de Deus ao dizer-nos para não fazermos imagens de escultura. Vamos continuar a ler a palavra e vamos compreender o porquê de Deus dar esse conselho. O outro versículo que eu gostaria de ver convosco encontra-se também no livro de Êxodo, no capítulo 20. Mas vamos agora ler o versículo 23. Não fareis deuses de prata ao lado de mim, nem deuses de ouro fareis para vós outros. Reparem que aqui o Senhor está a dizer que, mesmo que usemos o ouro, a prata, os diamantes, ou seja, algum material rico de valor. Não é isso de forma alguma que estará a prestar a genuína e verdadeira adoração a Deus. E por isso o Senhor diz: não façais essas coisas, mesmo que seja de ouro, mesmo que seja de prata. Mas vamos prosseguir com outro versículo. E este vos proponho podermos ler no livro de Deuteronômio, no capítulo 4, a partir do versículo 15, e escutar em mais detalhe aquilo que o Senhor nos diz. Deuteronômio 4. A partir do versículo 15, o Senhor escreve: Guardai, pois, cuidadosamente a vossa alma, pois aparência nenhuma vistes no dia em que o Senhor vosso Deus vos falou em Oreb, no meio do fogo, para que não vos corrompais e vos façais alguma imagem esculpida, na forma de ídolo, semelhança de homem ou de mulher, semelhança de algum animal que há na terra. Semelhança de algum volátil que voa pelos céus, semelhança de algum animal que rasteja sobre a terra, semelhança de algum peixe que há nas águas debaixo da terra, guarda-te, não levantes os olhos para os céus e, vendo o sol, a lua e as estrelas, a saber todo o exército dos céus, sejas seduzido a inclinar-te perante eles e lhes dês culto àqueles coisas que o Senhor teu Deus repartiu. A todos os povos debaixo dos céus. Reparem que nesta passagem bíblica o Senhor vai ao pormenor e diz que, para além de não querer que imagens sejam feitas esculpidas em ouro ou em prata, o Senhor diz mesmo o que eventualmente poderíamos esculpir e ele diz: não façam nenhuma semelhança do que possa existir ou algum animal, algum volátil, algum peixe e também nenhum ser. Criado, que ilumina uh, a noite ou que nos possa aquecer durante o dia. Nesta passagem de outro nome, o Senhor é por, uh, o Senhor nos dá o pormenor e o Senhor nos diz que deveríamos de evitar exatamente de fazermos essas coisas no sentido da adoração. Um outro versículo que gostaria de ver convosco encontra-se em Isaías, no capítulo 41 e no versículo 29. Isaías 41, versículo 29, o Senhor ainda dá mais este detalhe. Diz assim: Eis que todos são nada, as suas obras são coisa nenhuma, as suas imagens de fundição, vento e vácuo. Prezados, ainda há pouco eu disse que possivelmente estaria conosco muitos que, talvez pela primeira vez, estão lendo estas palavras na Sagrada Escritura porque possivelmente não é o hábito de poderem estudar esta carta magnífica que Deus deixou à humanidade, poderias ignorar e desconhecer que realmente é este o conselho de Deus. E reparem que o Senhor aqui diz que as imagens de fundição ele não as pode prescrever ou promover, porque diz, são vento e são vácuo. Em Jeremias, no capítulo 10 e no versículo 14, Encontramos mais outro detalhe em relação à devoção às imagens de escultura. Jeremias, capítulo 10, versículo 14. Todo homem se tornou estúpido e não tem saber. Todo ourives é envergonhado pela imagem que ele mesmo esculpiu, pois as suas imagens são mentira e nelas não há fogo. Por mais que apreciemos e que nos, tenham, que nos tenha sido ensinado ou que sejamos devotos realmente de uma imagem, de um santo, porque assim nos ensinaram, porque assim aprendemos a falar com Deus, prezados, a Sagrada Escritura é clara. E o Senhor nos está dizendo aqui nestes versículos que quem esculpa estas imagens diz que não tem desculpa porque estas mesmas imagens são mentira e nelas não há fogo. Mas gostava de ir a uma outra passagem, ainda mais pormenorizada, sobre este desejo que Deus tem, sim, de o adorarmos, mas da forma como Ele espera, da forma como Ele anseia, para demonstrarmos o tal amor, como tínhamos dito na última reunião que tivemos juntos, que realmente o nosso amor a Deus transparece cumprindo, não tanto a nossa vontade, não tanto o ensino que nos deram. Logo que não estando de acordo com a vontade de Deus, mas sem dúvida aquilo que Deus ensina. E o versículo que vos proponho encontra-se no livro de Isaías, no capítulo 44, nos versículos 13 a 20. Um homem corta para si cedros, toma um cipestre ou um carvalho, fazendo escolha entre as árvores do bosque, planta um pinheiro e a chuva o faz crescer. Tais árvores servem ao homem para queimar, com parte da sua madeira se se aquenta e coze o pão, e também faz um deus e se prostra diante dele, esculpe uma imagem e se ajoelha diante dela. Reparem que nestes dois versículos o Senhor nos faz pensar e diz, imaginem alguém que vai até à floresta uh, e corta uma árvore e desse mesmo tronco o que é que ele vai fazer? Parte dessa madeira será para ir para a lareira, para se aquecer, mas outra parte dessa mesma madeira irá ser para ser feita uma imagem esculpida. E o profeta continua dizendo, metade queima no fogo e com ela coza carne para comer, assa e farta-se. Também se aquenta e diz, ah, já me aquento, contemplo a luz. Então do resto faz um deus, uma imagem de escultura, ajoelha-se diante dela, prostra-se e lhe dirige a sua oração, dizendo «Livra-me, porque tu és o meu Deus». É tão promenorizado e é tão importante esta passagem do profeta Isaías que ele continua em alguns versículos seguintes. «Nada sabem, nem entendem, porque se lhes grudaram os olhos, para que não vejam, o seu coração já não pode entender. Nenhum deles cai em si». Já não há conhecimento nem compreensão para dizer metade queimei e cozi, pão sobre as suas brasas, assei sobre elas carne e a comi, e faria eu do resto uma abominação? Ajoelhar-me-ia eu diante de um pedaço de árvore? Tal homem se apaixenta de cinza, o seu coração enganado, o iludiu, de maneira que não pode livrar a sua alma nem dizer não é mentira aquilo em que confio? Prezados amigos, foi clara a palavra do Senhor e o que Deus nos convida a experimentar para realmente uh, podermos viver uma existência plena é toda aquela adoração que está centrada não em materiais, não em imagens esculpidas, não da forma como homens ou igrejas possam ter promovido essa adoração, mas o Senhor nos convida a podermos realmente e verdadeiramente adorá-lo através da forma que ele aprecia, que lhe agrada, que realmente é reconhecido por Deus como uma genuína adoração. Um outro versículo, claro, também, que gostaria de ler convosco, e perdoe-me se são muitos os versículos, e mesmo assim não os trago todos, mas porque eu sei que é importante, e na sociedade portuguesa, o esclarecimento bíblico deste assunto, eu fiz exatamente esta pesquisa na palavra de Deus. Então, no Salmo 135... Nos versículos 15 a 18, reparem o que diz o salmista. Os ídolos das nações são prata e ouro, obra das mãos dos homens, têm boca e não falam, têm olhos e não veem, têm ouvidos e não ouvem, pois não há alento de vida na sua boca, como eles se tornam os que fazem e todos os que nele confiam. Prezados, o senhor nos está chamando a um estilo de devoção, a um estilo de adoração possivelmente para muitos de vós completamente diferente daquilo que vos foi ensinado ou daquilo que recebestes como herança, seja da família, seja de alguma entidade eclesiástica. Mas nesta hora se realmente é o nosso interesse seguirmos a vontade de Deus, conhecermos a sagrada escritura, pois bem, é claro e não é por isso menos importante pelo facto de não fazer-se imagens de escultura está incluído na Lei dos Dez Mandamentos. Gostaria de ver convosco Isaías no capítulo 45 e no versículo 20, um outro versículo que nos ajudará ainda a compreender melhor este assunto. Isaías 45, versículo 20: Congregai-vos e vinte chegai-vos todos juntos. Vós que escapastes das nações, nada sabem os que carregam o lenho das suas imagens de escultura e fazem súplicas a um Deus que não pode salvar. Reparem que o profeta Isaías está a falar daqueles que nada sabem, daqueles que carregam o lenho das suas imagens de escultura e fazem súplicas a um Deus que não pode salvar. E nós em Portugal, sobretudo nas aldeias, temos esta prática religiosa de haver as procissões, de haver exatamente carregando aos ombros as imagens de escultura para que o povo lhe seja devoto, para que o povo faça as suas orações. Amigos, a palavra de Deus diz que estas súplicas de nada valem porque possivelmente as estamos fazendo ou seguramente as estamos fazendo a um Deus que não pode salvar. Então a pergunta que hoje poderemos fazer, ou que cada um de vós poderá estar fazendo, é se a minha vivência religiosa, as minhas orações, as minhas preces, não, a posso, não as posso fazer como, como sempre fiz, como sempre fui ensinado, como posso dirigir a Deus? Pois bem, o Senhor responde a essa pergunta. No Evangelho de Mateus, no versículo 6, encontramos estas palavras que foi o próprio Jesus que as proferiu. Quando ensinava todos aqueles que o escutavam então a saber como nos dirigirmos a Deus. Em Mateus, no capítulo 6, a partir do versículo 5, diz assim: E quando orardes, não sereis como os hipócritas, porque gostam de orar em pé, nas sinagogas e nos cantos das praças, para serem vistos dos homens. Em verdade vos digo que eles já receberam a recompensa. No versículo 6, continua a passagem dizendo: Tu, porém, quando orares, entra no teu quarto. E fechada a tua porta, orarás ao teu pai que está em secreto, e teu pai que vê em secreto te recompensará. E orando, não useis de vãs repetições, como os gentios, porque presumem que pelo seu muito falar serão ouvidos. Não vos assemelheis, pois, a eles, porque Deus, o vosso pai, Sabe o que tendes necessidade antes que lhe o peçais. Prezados amigos, é tão simples a forma como Deus diz que podemos nos dirigir até Ele. Tão simples e de forma tão poderosa. E no Evangelho de Mateus, o Senhor aqui esclarece dizendo: tendes pedidos para fazer a Deus, tendes necessidades para lhe apresentar, tendes anseios para abrir o vosso coração ao Senhor. Pois bem, porque usar qualquer outro meio que não aquele que o Senhor Deus orientou. E Ele diz: se tiverdes algo a pedir, id ao vosso quarto, dirijam-se a Deus como um amigo, abram o vosso coração e seguramente Deus vos ouvirá. Muitos dizem que o uso das imagens de escultura é simplesmente para que possam ter acesso a Deus, simplesmente para que possam ter a oportunidade de chegarem até o Pai. Gostaria de vos mostrar um versículo. Que seguramente vos irá esclarecer. No Evangelho de João, no capítulo 14 e no versículo 6, está escrito: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Prezados amigos, estas foram as palavras do próprio Jesus. E Ele está dizendo e nos está ensinando e nos ajudando a compreender que. Há uma forma, sim, de chegarmos a Deus. Há uma forma, sim, de chegarmos até o Pai. E qual é essa forma? Diz Jesus, eu, disse Jesus, sou o caminho, a verdade, a vida e ninguém vem ao Pai senão por mim. Possivelmente, depois deste esclarecimento, podereis, talvez, um dia destes, experimentar o que possa ser ter deste encontro pessoal com Deus. Mas talvez vos estejais perguntando o porquê de tantos versículos bíblicos que falam sobre esta dificuldade que o povo sempre tem e este engano de se dirigir a imagens de escultura de forma a poderem chegar até Deus. O Senhor ensina esta realidade e esta verdade, e realmente são muitos os versículos que, encontramos, que nós encontramos na Bíblia sobre este assunto. Porque não importa o ouro, as pedras, o valor ou mesmo a sinceridade com que nós nos dirijamos a Deus através dessas imagens, no fundo o que nós estamos a fazer é reduzir Deus a algo muito pequenino. Reduzimos Deus a um conceito estritamente e puramente humano e é esse o grande erro. Mas o terceiro mandamento, gostaria de recordar convosco para terminar. Em Êxodo, no capítulo 20, o Senhor diz: Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. Quando nós falamos de tomar o nome de Deus em vão, com certeza que inevitavelmente vem ao nosso pensamento aqueles momentos em que o nome de Deus possa estar a ser usado, ou em anedotas, ou de forma teatral ou humorista, blasfemando mesmo contra o nome de Deus. Mas hoje eu gostava de fazer pensar sobre algo que talvez vai mais além do que aquilo que poderias pensar que possa ser tomar o nome de Deus em vão. Mas gostaria de fazer-vos pensar: quando normalmente nasce uma criança, facilmente nós olhamos para o bebê e conseguimos aperceber-nos se é mais parecido com o pai, se é mais parecido com a mãe. E todos temos agrado em nos dirigirmos ao pai ou à mãe e dizer: Olha, tem estes traços teus, tem a boca da mãe, tem os olhos do pai. Sabem que Deus tem gozo e prazer em poder chamar filhos a toda a humanidade. E tomar o nome de Deus em vão possa ser, inclusive, nós termos um estilo de vida, termos palavras, termos ações ou pensamentos que em nada somos semelhantes ao nosso Pai Celestial. Tomar o nome de Deus em vão é, no fundo, nos desprendermos deste anseio que o Senhor tanto almeja, que é poder ver em nós as características desta paternidade celestial. Quando muitas vezes, pelas nossas palavras, pelo nosso estilo de vida, pela forma como podemos até inclusive pensar ou mesmo estar vivendo, não é só através da anedota, mas do meu estilo de vida, eu não ter identidade nenhuma com o meu pai. Celestial. Se até este momento nunca havia experimentado a oração particular dirigida exclusivamente à pessoa de Deus, por que não tentar? Faça como Deus pede e seguramente dará a Deus toda a legitimidade para abençoá-lo, para abençoá-la mais ainda. Não esqueçam que Deus deseja chamar a todos filhos, Deus, como um pai terrestre. Tem alegria em ver representado nos seus filhos características desta paternidade celestial. Vivamos então à altura do nosso compromisso cristão, aceitando de bom grado os conselhos de Deus que nos chegam através da sua palavra. E hoje também nós temos para vós duas perguntas para ajudar ao vosso debate posterior. A primeira, a prática da minha adoração a Deus. Tem estado de acordo com o que a Bíblia ensina? Segunda, os meus pensamentos, palavras e ações comprovam de que sou filho de Deus? Desejo muito que, assim como ontem, possa ser um momento aprazível este que agora se vai seguir no debate, no estudo da Palavra de Deus. Desejo que o Espírito de Deus vos abençoe, vos ajude a compreender alguma coisa que teríeis nunca compreendido ou nunca vos foi ensinado e que realmente possa ser um encontro abençoado por Deus. Encontramos-nos amanhã, pela graça de Deus. Até amanhã, se Deus quiser.